Opa! Eu vou sortear um gift card de 100 reais e pra participar é simples, é só baixar o TikTok e colocar meu código que tá aparecendo na tela e também tá na descrição e pronto, já tá participando. O sorteio vai acontecer dia 31 de maio, sim, no aniversário, pra você gastar no banner de aniversário com estilo. Então é basicamente isso, tamo junto. Fala aí pessoal, Jota na área com mais um vídeo de Dragon Ball Legends. E é o seguinte, tô voltando rapaziada, dessa vez novamente com mais um dia e mais um Goku. Mano, antes de começar esse vídeo, lembrando, se você é novo aqui no canal, não se esquece de se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho de notificações pra não perder mais nenhum conteúdo aqui, demorou. E é claro, também me seguir lá no Instagram. A gente tá quase com 1000 seguidores, falta menos de 50 pessoas, então mano, me segue lá. Vamos bater essa meta, lembrando que vai sair algumas atualizações lá do setup do canal, né, o PC, o andamento do PC provavelmente sai lá também, então se você tiver essa curiosidade, me segue lá, certo? E claro, camisetas personalizadas com a melhor qualidade, é só no Flow, mano. E claro, segue lá, dá uma moral pros caras, patrocinador oficial do canal. E rapaziada, em relação ao sorteio, mano, eu vi que bastante gente colocou depois que, digamos que fechou as vagas. Então, mano, eu abri agora pra 30 pessoas, cara, o sorteio do gift card de 100 reais, inclusive o do Kawai. Tá no último vídeo aí o ganhador, se ele não aparecer, infelizmente a gente vai ter que sortear outro. Mas enfim, se você quiser participar ainda do TikTok, sorteio do gift card de 100 reais, dá tempo ainda, corre lá. E bom, ontem eu disse pra vocês que era bom vocês esperarem mais vídeos de Soul Family. E eu tô aqui com a Soul Family novamente, rapaziada. Infelizmente esses Gokus aí, eu não tenho equipe de Saiyajins legal. Não tem praticamente nenhum personagem bom da equipe principal do Saiyajins. E minha equipe de crítico também não tá legal. Meus Senkais não estão tão upados. Então eu decidi jogar com a melhor entre aspas equipe que eu tenho, que é a Soul Family, no caso pros Gokus. Então tipo, tem o Capeta aqui, o Gohanzinho Super Saiyajin 2, vocês sabem, imoralidade total. Esse Gohan aqui mesmo no level 2, level 3, quer dizer, tá bem forte, mano. Eu acabei de desbloquear, né, a primeira única ability dele, que já ajuda bastante, ele dá um dano legal. Então, mano, até que encaixa legalzinho, demorou? E, claro, o grande astro do vídeo, o Gokuzinho, que, mano, tem habilidades super interessantes. A mais interessante aqui é justamente aplica os seguintes efeitos pra ele quando a batalha começa, nos primeiros 60 cards. 60% de dano infligido, 50% de dano de strike infligido, reduz o dano recebido em 30% e 70% de geração de ki. E também tem aquele anti-regeneration, né, que o outro Super Saiyajin também tem, né, o Super Saiyajin 3. Então a gente tem uma equipe full dano contra regeneration, que o Gohanzinho roxo também tem dano contra regeneration, e o vermelho também. Então, e claro, esse Goku aqui, totalmente early game, totalmente pra você começar no jogo bagaçando todo mundo. Nossa, eu dei um socão no microfone, mano. Espero que não tenha estourado o áudio. Ele é bom pra você começar estourando todo mundo. Então, óbvio, o primeiro que vai ser, tipo, depois dos 60 caldos, o primeiro candidato a ser sacrificado pro Gohanzinho virar o capeta é ele. Enfim, mano, sem mais enrolação, bora pros PVPs. GT. Eita, não deu tempo nem de eu comentar. Calma aí, velho. Oh. O Gohanzinho tá com velocidade de puxar a carta. Pensei que ele ia segurar um pouquinho mais. Pensei que ele ia atacar direto. Mad Factor. GG's. Será que ele ataca? É, atacou. Ataca, ele atacou, tá ligado? Vamos fazer RR. Vamos ainda com um pouco de buff. Esperava que ele colocasse o Vegeta mesmo. O Vegeta entra com bastante defesa, aliás. Acertamos. É, vamos testar o dano do Goku, velho. Pelo menos tem... Nossa, tancou, velho. Mentira. Ah, dei perfect vent. Agora é a hora de testar o daninho do Gokuzinho. Não tá tão legal, não. Ah, mano, não faz isso, não. É, eu acho que a melhor opção que a gente tem aqui é essa. Porque dá pra emendar com o Special Move, claro. Ah, soltei sem querer o botão.
Nossa, agora eu fiz merda. Eu acho que mata de boa. Manda blast. Veremos. Vamos enlagar um pouquinho de dano? Vai. Mas não é aquele dano, sabe? Se eu mando um blast, eu acho que dava pra esquivar ainda. Nossa. Nossa, que é. Eu tentei ir direto porque eu achei que ele ia segurar. Claro, tem um Gohan. Mas a gente não tem mais a ult. Que é o que o Gohan mais, né, usufrui, eu diria. Sabia que ele não ia esquivar. Gokuzinho, recupera aqui. Tu não sabia não, meu parceiro? Gokuzinho não, Gohanzinho. Eu vou tomar o segundo RR, se eu não fizer. Logo. Oxi. Nossa, eu tenho que dar um... um strike cancel ainda. É, o dano... maravilhoso não, tá ligado? Eu achei que tinha matado agora. Bom, é, ele por último não dá, tá? Não tem como. É como eu disse, é early game total. O dano dele tá totalmente no comecinho do jogo. E ainda assim, não é aquele dano maravilhoso. Mas enfim, até que dá, vai. Enfim, bora pra próxima partida. E eu bati no microfone de novo, hoje tá da hora. Mais uma partidinha. Vou agressivar. Eu não entendo o jogo, não. Nossa, olha o dano. Vou botar o Goku porque ele tem, entra com redução de dano, né? E vai tankar um pouquinho mais do que o Gohanzinho Zenkai level 3, ó lá. Apesar de... nossa, aí acabou, né? A intenção era essa. Eu dropei o com, mas tá bom, né, Bandai? Tu gaste bem, amigo. Ah, porra. Vai lá. Nossa. Aí eu tenho que... tem que botar o Goku. Fiz merda. Esquiva. Beleza, moleque. Botei o RR juntado. Eu não vou arriscar a ult, porque se não matar, ferrou, tá ligado? Eu acho que ele vai acertar, mano. Não acertou. Hoje tá um dia bom. Eu tô acertando RR. Cara, a velocidade de puxar a carta do Goku ajuda... é igual o primeiro Goku, mano. Ajuda bastante em... que veio. Coisa boa ainda. Só que eu não posso usar ainda. É tristeza, cara. Ah, ele jogou bem. Mas agora a gente tem, né? Ferrou. Nem tanto, mas ainda assim tá ruim, né? Oxi, mano. Ai, não, não vou arriscar, não. Calma. Sabia que ele ia querer dar o ataque direto? Se atentem a isso, inclusive, rapaziada. Eu vou tentar dar essa dica, espero que vocês entendam. Quando você tentar fazer por exemplo, um bait de aproximação e meio que você vê que ou a Special Skill ou a Main Ability do cara ou a sua saíram meio que no meio da esquiva, digamos assim, vamos supor, qual que é o bait da aproximação? Usou a Special Skill e aí o cara esquiva na mesma hora, então tipo, você vai escutar ele esquivando.
Caso ele já tenha esquivado um pouquinho antes, você veio que ele deu aquele movimento, já esquiva direto, porque tipo, vai meio que dar um predict e você vai conseguir fazer um perfect vanish, que eu tô fazendo isso bastante nos vídeos, mano. Eu não sei se vocês se atentaram, mas é uma boa dica aí pra você conseguir dar os predicts e conseguir se aproveitar da perfect vanish, né? Que foi no caso aí. É bom até, inclusive, pra quem não tem um tempo tão legal, né? De, por exemplo, ou fazer um bait de aproximação ao tempo de esquiva mesmo. Tipo, você viu que ele meio que tentou fazer um bait em você e foi no meio, saiba que provavelmente ele vai... Você vai querer atacar, ele vai saber disso. Então você não ataca, você espera ele ir pro lado de novo. E como eu falei pra vocês, se for você que fez isso, que foi aqui o caso, eu peguei no meio, sabia que ele ia atacar, esquivei, e GG's, partiu pra próxima partida. Outra GT, rapaziada, e o Baby não tá com sorte. Pensei que ele ia conseguir. Bom, todo mundo tem dano contra regeneration aqui, basicamente. Não é nem basicamente, é literalmente. Então o Baby não está com suerte, né? E olha o dano que o Gohanzinho arrancou dele, mano. Tá ótimo. Desvantagem de cor. Cara, o Baby já tá com... Tá um pouco defasado, né? Mas... Mesmo assim, né, meu? Beleza, velocidade de puxar carta aumentada. Vamos ver se eu consigo puxar mais um. Tá, aqui o dano tá legalzinho. Jogou bem. Vamos ver o que ele vai fazer. Boa de boa. Não tem dano pra levar o Gohan. E aí, fodeu. Não, nem tanto. O fato é que ele rotacionar no time assim. Ah, jogou bem. Se fizer RR, é nóis. Acho que aqui dá pra fazer RR. Eu, no caso. De boa, de boa, de boa. De boa até demais. E fazer o RR não é o tema do vídeo. Claro, não é meu plano tomar o RR no Gohan. Quer dizer, no Goku. Não, calma aí. Sei lá o que eu falei. Ah, enfim. O personagem a ser sacrificado, digamos assim. É o Goku. Dessa vez foi o Gohan, mas nosso Gohanzinho também fica com um pouco de dano. Vamos ver. Cara, eu tô numa situação nada boa. Nada legal. Vamos ver o que dá pra fazer, né? Vamos ver, né, meu? O foda aqui, tipo, se eu não conseguir acertar, ferrou. Mas se eu acertar, de boa. Acertamos, tranquilinho. O Baby, eu acho que não consegue levar o Gohan. E é nóis. O Baby sozinho, no caso, não consegue levar o Gohan. Caso ele use a ult do Goku, coloca o Gohan, porque ele vai recuperar muita vida de qualquer jeito. Então é de boa também. E agora a gente faz o quê? Rapaz. É, aqui mas não tem muito o que fazer aqui, não. Era melhor ter a desvantagem de cor tirada, digamos assim. Beleza, mano. Beleza. A possibilidade dele juntar o TRR aqui é gigante. Olha o dano. Pouca coisa, graças a Deus. Se eu tivesse feito o Blast, acho que eu levava.
Que tristeza. É que eu vou usar logo, pra meio que garantir, né? Será que o Goku leva esse... esse Gohanzinho no RR? Tá, então é isso. Tancar ele tanca. Tá ligado? Tancar ele tanca, né, velho? Vai arrancar uma vidazinha boa. Olha isso. Ih, rapaz. Acho que ele... ou ele achou que eu ia afobar, ou sei lá, tava juntando RR, não sei. Explodiu de qualquer jeito. Bom, no finalzinho o Goku é triste, cara. É, eu tenho que falar a verdade pra vocês, né, meu? Esse Goku não... não, me agradou não, rapaziada. Não tá muito legal. Comparado aos outros, ele e o Goku Super Saiyajin 1 são os piores até agora, cara. Não gostei muito. Não é nem questão de gostar, sabe? É porque realmente, quando eu vi o tipo, os status dele e os bônus, principalmente, falei, pô, ele vai ser um personagem que vai causar bastante dano, que vai combar bastante pra causar bastante dano. E não, ele comba bastante, claro, ajuda a você juntar o RR. Mas não dá dano, aí não adianta de nada. Especial move dele meio flop também, não dá um dano muito alto. Especial skill dele meio meh, é tudo meio meh nele. Ele é tudo mais ou menos, todo errado. Não é tão bom, rapaziada. Ele definitivamente não é tão bom. Amanhã a gente vai fazer o Goku Super Saiyajin God. Talvez eu use ele na Son Family, porque ele é um verde, tá faltando um verde na minha Son Family. Eu vou tentar encaixar ele na Son Family também. E aí o Goku Blue eu uso na God Key, obviamente, porque é um roxo, é o que eu tô precisando na minha God Key. Então vai ser interessante. Minha God Key também tá bem forte, então dá pra jogar de boa. Enfim, mano, esse aí foi o vídeo. O pessoal que tava se perguntando por que eu não tô trazendo facecam, porque eu tô tendo que fazer esses vídeos de PVP um pouco mais rápido. Eu tô gravando cedo pra trazer cedo pra vocês. Uso do Goku, né, tem que gravar todo dia. Então eu não demando um tempo tão grande pra gravar sem facecam. É só eu gravar e já editar direto. Quando eu uso a facecam, é muita coisa. Aí fica complicado. Então eu faço isso daqui pra dar uma adiantadinha no trampo pra vocês. Enfim, mano, esse aí foi o vídeo. Deixe seu like, seu compartilhamento, inscreva-se no canal pra mais vídeos como esse. Vou ficando por aqui e até a próxima.